Mano, o que que aconteceu aqui? O que foi exatamente isso? Que tartaruga bizarra. Fala galera, sejam bem-vindos ao TV Resenha Anime, eu sou Iago, vamos falar sobre esse episódio 3 de Tate no Yusha. E olha, já vamos adiantar, né? Essa temporada, muita gente esperou bastante tempo, ela foi adiada, tiveram bastante tempo de produção, então assim, muita gente esperava algo melhor. Tem uma coisinha ali que eu vou falar pra você, eu acho que a trilha sonora melhorou um pouquinho em relação à última temporada. E pelo menos se encaixou melhor ali nas cenas de batalha. Porque realmente a primeira temporada ficou um pouco abaixo, eu achei assim. Teve algumas cenas legais, com músicas letradas, mas no geral achei que eles não estavam encaixando, né? Algumas músicas no devido lugar. Tivemos algumas músicas de batalha ali que parecia musiquinha feliz de aniversário, né? Então eu acho que a direção da primeira temporada acabou pecando nesse aspecto. Nessa segunda temporada, a gente teve nesse episódio 3 bastante ação. Tivemos músicas boas ali por trás, ok, né, nada demais, só que, beleza, encaixou, legal, acho que as cenas foram legais, já são, nada demais, né? Não dá pra se esperar tanta coisa também, teve algumas coreografias legais, a velhinha lá metendo a porrada em todo mundo foi bem bacana, os monstros, né, que eles colocaram nesse episódio foi legal, tava bem animado, mas tivemos a Senhora Tartaruga. A Senhora Tartaruga que parecia um CGI de PlayStation 1. Você pode falar, ah, mas tava um 3, não tá, cara. De verdade, vamos ser sinceros, eu peguei aqui uma imagenzinha do PlayStation 1 de Final Fantasy, meu Deus, aquilo lá ficou bizarro, mas bizarro. Você tem CGIs que são estranhos. Você fala, nossa, que CGI estranho. Mas esse aqui, cara, isso aqui tava parecendo a novela dos Mutantes lá da Record, aquele CGI, os caras fazendo lobisomens, monstros lá. E acho que muita gente não assistiu, né, tem muita gente nova. Procura lá, CGI dos Mutantes. A novela da Record, mano, que bagulho escroto. E eles poderiam entregar algo muito melhor, sabe por quê? Porque a tartaruga tá na opening. Tá na opening. E olha como que tá a tartaruga na opening. Tá ligado? Então eles venderam uma imagem falsa pro público. Pô, a tartaruga tá mó da hora ali na abertura do anime. E aí chega na cena em que a tartaruga aparece, aparece isso, velho. Então, tipo, pra quê, mano? Pô, tiveram todo o tempo do mundo. Não tinha como colocar essa tartaruga que tá na opening. Pô, é sacanagem. A gente tá falando aqui de um Shingeki no Kyojin que, mano, do nada os caras tiveram que fazer as pressas ali, se virar nos 30 pra entregar no cronograma. Não, mano, eles tiveram tempo suficiente pra fazer algo decente. E não fizeram. Não fizeram. Acho que a direção mandou mal, né? Nessa animação aqui, escolhendo esse tipo de CGI. Achei bizarro, achei zoado. Mas beleza, essa é a minha opinião. Talvez você veja e fale, nossa, acho que ficou bom. Eu achei horrível. Eu achei horrível. Parecia CGI de PlayStation 1. Procura aí, ó. Procura no YouTube CGI de PlayStation 1. E quem jogou, né? Tem muita gente que acabou não jogando PlayStation 1. Mas assim, mano, parece cutscene de PlayStation 1. É bizarro. Então, assim, tirando esse fato, o episódio no todo foi ok de animação. Teve uma animação legal. E é engraçado que, mano, os monstros estavam bacanas. Os monstros que apareceram no episódio lá, os morceguinhos, mano, tava tudo legal. Mas chegou a tartaruga, velho. Nossa, ferrou com tudo. Tivemos algumas cenas interessantes, a tartaruga atacando lá o exército, matando vários caras e tal. Eu acho que foi o único momento em que o anime conseguiu passar um pouquinho de tensão, mas foi só, né? Eu achei que faltou uma coisa mais grandiosa em relação ao grupo ali do Naofumi. A finalização também, né? Que não foi uma finalização porque a tartaruga ainda tá viva, mas assim, aquele momento que seria o mais climático do episódio, que foi a Raptalia junto com a passarinho lá cortando a cabeça da tartaruga, foi um negócio muito rápido, né? Pum, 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 acabou. Então eu achei que poderiam ter melhorado isso, né? Ter feito algo mais grandioso. Eu acho que uma cena que foi bem legal foi o Naofumi carregando a bandeira lá do Herói do Escudo. Cara, foi muito bacana. Porque, né? Ele sempre foi odiado, sempre
todo mundo relacionou ele com coisas ruins. Agora todo mundo, quando olha para aquela bandeira, se empolga, né? Se sente mais confiante, se sente protegido. E isso foi muito bacana. Acho que foi a coisa mais legal desse episódio, foi realmente a bandeira ali do Naofumi sendo levantada no campo de batalha e levantando a moral do exército. Então eu gostei demais dessa cena em específico. Mas no geral, a animação tava ok, não foi nada demais, mas bem melhor do que a primeira temporada. Só que a tartaruga ferrou com tudo e eu achei que o episódio poderia ter mais emoção, né? Eles poderiam ter dirigido de uma maneira mais épica. Ou seja, eu acho que o diretor... não sei, cara. Eu acho que Tateno Yusha não tá entregando o que as pessoas esperavam. Acho que foi muito tempo das pessoas ali hypando o anime pra chegar ao anime e as pessoas não terem o que elas esperavam. Independente se tá seguindo o material original ou não, cara, uma boa direção consegue fazer muito milagre, tá? Mas, no geral, Tateno Yusha não tá empolgando tanto. Tá entregando episódios ok, nada de empolgante, então tá na média aí dentro da temporada, mas não pra ser considerado o melhor anime da temporada. Tá longe disso, então realmente tá devendo um pouco aí. Mas é isso, galera. Eu quero saber o que vocês acharam desse episódio, o que vocês estão achando dessa temporada de Tateno Yusha. Tá entregando o que vocês esperavam? Tá achando abaixo da média, né? Tem pouca gente, inclusive, até falando sobre Tateno Yusha. Então, assim, parece que o hype das pessoas diminuiu bastante, né? Então, eu quero saber a sua opinião, se você acha a mesma coisa e qual a sua perspectiva daqui pra frente, tá bom? Mas é isso, galera. Valeu, até a próxima e fui!